por cá. Com o pessoal e a galera animada, que gosta de comer água da embrasa mesmo. Rapadura é doce, mas não é mole não. Fala, minha rapaziada, Badaró na área. E no vídeo de hoje, rapaziada, estamos a caminho lá do Rancho JS. Vamos ver aí se nós temos mais uma oportunidade de treino, certo? Segunda-feira diferente, segunda-feira de treino. Bicho descansado, só sucesso, viu? E se você já tá gostando desse vídeo, não esqueça de estar se inscrevendo no canal. Não esqueça de estar ativando o sininho das notificações. Lembrando, tá deixando o seu like, que é pro YouTube tá entendendo, tá recomendando pra mais pessoas. Estamos aqui na pista, galera. Engraçado é que a galera não sabe bem, né? Vê um dude aí com o celular na mão gravando, não sabe que é o conteúdo pra vocês. Aí é engraçado que eles ficam olhando assim na cara de julgamento da pele, não? Mas diz assim, que chique doideira esses meninos, bom de bom. Mas não sabe que é o nosso trabalho, né, galera? Lembrando que tá saindo vídeo de segunda a sexta aqui no canal, como sem falta, graças a Deus. Estamos chegando aí aos 21 mil inscritos. Se você tá chegando agora, contribua aí para chegar, galera. Vou fazer um especial de 20 mil, com Deus. Eu tava assistindo uns vídeos hoje. E aí, eu sempre falava, né? Eu cheguei a matar tanto inscrito. E eu percebi que, tipo, assisti vídeo de 2 mil, de 3 mil, tá ligado? Aí bateu uma nostalgia. Eu vou fazer porque daqui pra frente, às vezes a gente pode estar comemorando de 50, depois lá na frente de 100, quem sabe, né? 1 milhão. Eu vou manter registrado todos esses dias. Porra, pra Deus nada é impossível, né? Show! Pessoal, já estamos no treino. Vou pedir até a Bruno a câmerazinha dele emprestada para trazer umas imagens para vocês, certo? Confira também esse conteúdo no canal do nosso parceiro Bruno Santana, pessoal. Acompanha aqui o treino. Olha ela aí, pessoal. Aí o novo na cara. Convite bom, você foi convidado para um churrasco. Prestigiar esse trabalho de curral topado. Diga aí. Pra ser patrocínio, né? Essa amarelinha é bom que é a pé. Dê um alô. Esse branquinho alô? Não. Um desses branquinhos é meio chato. É. Eu não sei. Um que tá com a cara marcada. Eita galera, é assim.
já lançou o adjetivo ali. É o convite bom. Você foi convidado só pra um churrasco, mano. Você viu? Deu carro, rapaz. Vou ver se não estiver gravando. Uma boa, galera. Deixa o like, né? Comenta, compartilha. Manda para os amigos. Chiquita e o despichado.
Eu nunca vi um homem passar 5 minutos. Olha que cansou. 5 minutos pra subir a pista dessa. Tem uma carreirinha, Dada. Consegue não? Sedentarismo é isso, pessoal. É, 90% do povo brasileiro morre de sedentarismo. Esse é o próximo. Sorria, você tá passando vergonha no canal. Tá gravando, velho? Tá, não. Já contou sua história de vida aqui. Agora ele vem na pose, pô. Já respirou. Tem preguiça que matou a varíola do macaco. Tá gravando, velho? Tá bom, mas tô vergonhado. Não vou arrumar não, pô. Pelo amor de Deus. Tem que passar um vento nessa roupa. Se você bolou pelo chão, tá correndo boi, meu filho. Seu vaqueiro. Aquele meu cavalo bom, meu esporte é bota boi no chão. Sou bom de vaguejada, cantoria de toada, de corrida de moral. Eu sou bom de vaguejada, cantoria de toada.